Oi, meu nome é Isabela Lopes, eu sou do blog Brincando de Escritora. No último vídeo eu mostrei pra vocês os livros que eu comprei em setembro e agora eu vou mostrar os livros que eu li. No total, certinho, eu li 7 livros agora em setembro, mas assim, eu comecei o 8º. E vamos dizer que eu tenha lido 8 e comecei o 9º e vocês vão entender. Eu li 7 livros. Mas aí, eu dei uma parada entre esses 7 aí várias vezes pra poder escrever meu conto, que é o Noites das Garotas, que tá aparecendo em algum lugar aqui na tela. Caso você ainda não tenha lido, eu vou deixar os detalhes aqui embaixo. Ou seja, eu tô contando a Noites das Garotas como meu 8º livro de setembro. Porque se eu não tivesse escrito o conto, eu provavelmente teria terminado o que seria realmente o 8º livro. Faz sentido? O primeiro livro que eu li em setembro foi O Abominável Homem das Neves de Pasadena, que é da série Goosebumps. Eu amava essa série quando eu era pequena, tipo assim, sério. Tudo que eu consigo pensar é geleca verde escorrendo, e eu já falei isso no book haul de agosto. O filme do Goosebumps vai sair esse mês, se eu não me engano é dia 22 de outubro, mas eu coloco a data certa aqui na tela pra vocês. E eu tô muito animada, tem o Jack Black e eu simplesmente adoro esse ator. Sério, desde que eu vi ele em Escola do Rock, eu adoro. E eu tô muito animada porque no filme ele vai ser o R.L. Stein, que é o autor dos livros. Então assim, não é que o filme vai ser sobre um livro, vai ser sobre todos os livros. Então eu tô muito, muito animada. O livro ganhou 5 estrelas porque ele é muito levinho, ele é muito rápido e é muito divertido. E definitivamente me levou de volta à infância. E agora que a gente tá no mês das crianças, isso faz muito sentido, né? O segundo livro que eu li agora em setembro foi Onde o Almoço Esconde, que é da Veridiana Menasca, não tem esse S que você tá lendo, Isabela Besta. Enfim, esse foi o segundo livro que eu li, ele é da editora Verus. Ele é o primeiro romance realmente só de época que eu leio. Porque eu já tinha lido Perdida, da Karina Risse, que tem um pezinho lá na época, entendeu? Mas não é completamente. Esse livro, ele me chocou logo na primeira página, mas de um jeito bom. Ele conta a história de uma mulher que se casou com um cara que é detestável, e ela meio que tá se descobrindo como mulher numa década, que é, tipo, muito difícil isso acontecer. Porque a única coisa que importa ali é o homem tá feliz e a mulher tem que ficar em casa. Então o livro é toda essa descoberta da Glória, dela como mulher e dos direitos dela de sentir prazer, dos direitos dela de ser feliz, dos direitos dela de tudo. E, claro, de achar o amor verdadeiro, porque definitivamente não é com o marido dela. O terceiro livro que eu li em setembro foi A Escolha Perfeita do Coração, da Bianca Briones. E eu tava maluca pra ler esse livro. Ele é o que teria ali entre Batidas Perdidas e Os Compasso Infinito. É basicamente o que aconteceu com os personagens das Batidas Perdidas antes de tudo o que acontece nos Compassos. É uma história bem fininha, é uma leitura muito rápida. Eu li o livro em menos de uma hora. E, assim, é muito bom. Eu não posso contar muita coisa, porque senão eu vou dar vários spoilers da Batida Perdida pra quem ainda não leu. Mas eu fiquei muito animada de saber o entre das histórias. Porque por mais que eu tenha amado os dois livros, eu tava sentindo falta desse entre. Porque passa bastante tempo entre uma história e outra. E a gente fica meio assim, tá, mas o que, que aconteceu ali? O quarto livro que eu li em setembro e o ventilador tá tipo me fazendo comer cabelo? Enfim, foi Veja o Mundo nos Seus Olhos, que é da Loura Danaef e do Marco T. Esse livro, ele é bem diferente de tudo que eu já tinha lido. Ele é naquele padrão que adora um contar história, sabe? Só que eu achei meio complicado porque nem sempre você sabe quem tá contando a história. As trocas são meio drásticas, assim, de visão, de ponto de vista. Mas basicamente conta a história de dois jovens que sempre se viam numa estação de trem. E até que um dia os dois meio que se esbarraram com a ajuda do destino. E eles começaram a ter uma relação. Só que nada é fácil. E o livro é basicamente sobre isso. Sobre o fato de que, na adolescência, tudo parece 3 mil vezes maior do que realmente é. O quinto livro, esse mesmo, que eu li em setembro, foi Leak, que é da Kyra Scott. E, gente, eu amei esse livro. Tipo assim, muito sério. Ele é o New Adult de raiz que eu tava com vontade de ler há muito tempo e eu acho que eu dei um chutinho de leve aí no tripé da câmera, desculpa. Eu simplesmente amo esses New Adults de raiz em que tem o bad boy todo ferrado, tatuado, que normalmente tem alguma coisa de música no meio, que encontra a menininha certinha, que fez alguma besteira e caiu nos braços dele. Gente, é bom demais, entendeu? Adoro. E li que é exatamente isso. O livro conta a história de uma garota que é muito certinha, mas que ela foi tentar dar a louca em Las Vegas, e acabou se casando com um dos maiores astros do rock da atualidade. Meio que como ela não deu muita bola pra ele, ele acabou prestando mais atenção nela.
e eles tiveram uma conexão muito forte e acabaram casando em Las Vegas, na primeira noite. Só que quando ela acorda no dia seguinte, ela simplesmente não lembra de nada, o que deixou ele, tipo, muito bravo. Que como assim você casa comigo e você não lembra? O cara tinha bebido muito tequila, sabe? Tequila faz coisas horrorosas com a pessoa. Basicamente, o livro é eles tentando descobrir por que eles se casaram e tentando entender essa conexão que eles tiveram. Professor de inglês, dá uma volta, né? Minha cabeça tá doida. 1, 2, 3, 4, 5, 6. É. 1, 2, 3, 4, 5, 6. O sexto livro que eu li agora em setembro foi Belas Mentiras, que é da Amy Leighton. Eu tava muito animada pra ler esse livro, porque todo mundo tava falando que era um estilo Belo Desastre. Eu acho que é meio incrível como as pessoas vêm me indicar livro falando que é tipo Belo Desastre. Eu acho isso muito divertido, mas enfim, foco. O livro me prendeu logo de cara, nas primeiras páginas eu devorei o livro. Ele, tipo, é muito bom nas primeiras páginas ali, nos primeiros capítulos. Eu queria saber o que ia acontecer e eu queria devorar. Mas aí chegou numa parte que ele ficou tão óbvio, mas tão óbvio do que ia acontecer, tipo, pro resto do livro inteiro, que eu desanimei. O livro conta a história da Sloane e... eu acho que é assim que fala, o Sloane. Sloane. Enfim, conta a história da Sloane. Que ela sempre foi muito presa pelos pais e pelos irmãos... pelo pai e pelos irmãos, desculpa. Ela sempre ficou muito presa pelo pai e pelos irmãos, porque a mãe dela morreu quando ela era muito nova e ela é a única menininha da família. E o pai e os irmãos são todos policiais, então, né, tipo, né, não encosta na minha princesinha. E aí o primeiro ato de revolta dela quando ela fica maior de idade, com 21, é fazer uma tatuagem. E aí, claro que ela se apaixona pelo tatuador, porque, né, quem nunca? Eu não. Que é o Remy. Só que assim, como eu falei, no começo a história é muito legal, muito, né, intensa, e você quer entender tudo o que tá acontecendo, todas as coisas do passado dela, todas as... porque todos os dois têm segredo, como bom New Adult, sabe? New Adult clichêzão. Só que aí chegou numa parte que eu falei, tá, vai acontecer isso, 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 desse jeito, e aquele jeito. E foi assim. Então, assim, por mais que seja muito bom ser clichê, não é bom você saber o que vai acontecer logo de cara, sabe? Então, eu fiquei meio, podia ser melhor, podia. Então eu gostei dos primeiros capítulos e desanimei com o final, tanto que eu enrolei horrores pra terminar o livro. Nesse meio aí todo eu tava escrevendo A Noite das Garotas, então vamos contar A Noite das Garotas como oitavo, então vamos contar A Noite das Garotas como o sétimo livro, é isso. Então o oitavo livro que eu li em setembro, e o último, foi Ivy, Ensina-me a Sentir, que é da S. Queen. Esse é o segundo livro, assim, diretamente erótico que eu leio. Eu já tinha lido Fifty Shades of Grey, que eu já comentei aqui no blog, no blog em si, aqui no canal. E assim, eu acho que eu tava esperando uma coisa muito diferente, mas eu gostei do que eu encontrei nesse livro. O livro é uma grande mistura de Fifty Shades com Slammed e Sr. Daniels. O livro conta a história de uma garota que ela quer ser atriz e ela acaba conseguindo entrar numa das maiores faculdades de drama, né, de Londres, que é a Ivy College. E o dono da Ivy College é um ator hiper mega blaster famoso que ganhou 300 Oscars, que é o Sr. Blackwell. Que é claro que ela vai ter uma quedinha por ele, né, e tudo mais, blá blá blá. Mas assim, tem uma relação então da aluna e professora e tudo mais, bem Sr. Daniels e Slammed, e a parte do sexo em si me lembrou Fifty Shades, porque o cara gosta de ser dominador, dominante, não sei como descrever isso. Mas assim, ele é bem mais fraco que Fifty Shades no sentido de sadomasoquismo, porque não tem, basicamente. Ele cita isso, mas em nenhum momento ele usou qualquer coisa. Ele fala que vai castigar. Ele fala que ele vai castigar seu filho, mas assim, comparado com o que eu já li com o Sr. Grey fazendo, foi nada não. Então assim, eu achei o livro tranquilo, basicamente perto de todos os New Adults que eu já li, sabe? Tem alguns New Adults que são mais fortes desse aqui, entendeu? Então... mas esse aqui é erótico de verdade. Eu gostei bastante do livro, eu achei que a leitura foi muito leve pro que eu tava esperando. E o que eu mais fiquei tipo, cara, foi que quando eu terminei esse livro, eu fiquei pensando nele. No sentido de, eu falei, nossa, mas o que, que será que tava acontecendo? Que não sei o quê. Porque ele termina numa parte meio tipo, por que você terminou? Já até fui perguntar pra editora, quando sai a continuação? Vamos conversar, vem cá. Porque eu fiquei tipo, meu Deus! Mas assim, vale lembrar que eu tô falando de um livro erótico aqui, gente. Então, por favor, não vai comprar e fala pra mãe que foi a Isabela que indicou se você tem menos de 18, porque senão vai dar problema, tá? Obrigada. Mas é que eu achei divertido isso, porque esse é o segundo livro desse gênero que eu leio e eu tava esperando uma coisa completamente diferente, sabe? Assim,
Não sei se é porque o primeiro que eu li logo de cara foi o Fifty Shades, mas eu gostei, gostei bastante. Só pra lembrar, gente, eu tenho 21 anos, tá? Porque senão a gente assusta aí nos comentários. Tipo, nossa, tá lá liberado. Né? Obrigada. E é isso! Esses foram os 7/8 livros que eu li agora em setembro. E eu espero de coração que vocês tenham gostado. Comenta aqui embaixo qual dos livros você ficou mais animado pra ler, ou se você já leu algum e concorda com as coisas que eu falei. Se você gostou desse vídeo, não esquece de vir aqui embaixo e clicar em gostei, que ajudou muito o meu canal. Se você ainda não é inscrito, só deixa e clicar em inscrever-se, porque assim você vê tudo antes de todo mundo. Eu vejo vocês no próximo vídeo. Eu espero de coração que vocês tenham gostado. E é isso. Muito obrigada e tchau!